Trem é eliminado para nome brasileiro. Pode apenas ser usado em algum nome estrangeiro. Miller, Nuremberg, Auslander e muito mais. Sem trema vejam frequência, bilíngue e iniquidade, cinquentenário sequência, linguiça e ambiguidade. Mas muita atenção merece, a reflexão é sua, o trema desaparece, a pronúncia continua. Há chulos na internet de circulação maciça. Relaxe-se, aquiete, não trema sobre a linguiça. É muito bom ouvir alguém dizer que te ama, participar de eventos, assistir a um bom filme e ouvir uma boa música. Essas são situações normais. Agora, se você não consegue entender as palavras e tem dificuldade de ouvir, consulte um médico e faça uma avaliação auditiva. Porque a CSA, Centro de Soluções Auditivas, mudou para melhor. Lançamentos de aparelhos e muitas surpresas. Avenida Constantino Neri, 957, Centro, Manaus. Comunicação vem do latim comunicare, que significa conviver. Antes da retórica, foram muitos os mal-entendidos na tentativa de materializar o pensamento, até se dar a comunicação, meio pelo qual os humanos se fazem entender, quase sempre. Os meios de comunicação evoluíram. Aparelhos permitiram a comunicação à distância, até a comunicação de massa. Hoje, quase todo mundo está na rede. Enquanto houver emissor, mensagem e receptor, a comunicação não para, não para, não para, não. Para você tratar a todos com igualdade, é preciso tratar de forma diferente. O tempo deles não é igual ao seu. É preciso ter um pouco mais de paciência para mudar a realidade que nos cerca. Porque respeitar é uma questão de consciência. E consciência é praticar cidadania. Esse é um dever seu e de todos nós. Pense nisso. Respeito. Passe adiante. Apoio TV Cultura. Já estamos de volta e o assunto agora é moda. No mundo fashion também tem intercâmbio. Prova disso é a moda pernambucana que conquistou o público amazonense. É o que você confere agora na reportagem de Márcia Grana e Gato Júnior. Moda masculina, feminina e infantil. Os modelos pernambucanos transmitem alegria e jovialidade. Edisaldo Guerra é proprietário da Adricá, uma das 30 marcas que expõe na feira de negócios. Sempre com grande novidade em lantejoula, em tecido diferenciado, para melhor vestir a mulher brasileira. E agora a mulher amazonense. Para o verão agora tem essa tendência de color blocking, que está muito forte. Essa questão aqui está sendo muito vista, muitas roupas, muito colorido, né? A boa qualidade, as cores vibrantes e o design adaptável ao clima da região norte fazem com que as peças do vestuário pernambucano sejam bem aceitas entre os consumidores amazonenses. Nós vamos aos mercados mais importantes, além para potencializar a venda, mostrar o mercado a esses expositores, se aproximar mais desses clientes, buscar representantes para que consolide cada vez as marcas. Na última edição da feira, realizada em agosto, os lojistas manauaras abasteceram as vitrines com mais de 50 mil peças. Aqui no evento nós achamos que dá para conseguir uma importância de R$700 mil de faturamento local, né, no evento durante os 3 dias. E logicamente isso tem uma consequência no longo dos próximos meses que deverá chegar a pelo menos R$3 milhões. Música.
Bonito, né? E atenção, galera jovem, amanhã tem Fala Aí na telinha da Cultura. Quem conta pra gente o que tem no programa deste sábado é Vivi Cariolano. O programa de amanhã sobre bom humor. Quem não gosta de dar uma boa gargalhada? Mas tem que ser aquela gargalhada genuína, nada forçado não, né? Porque senão irrita quem tá ao lado e isso deixa estresse. Então, programa sobre bom humor, nós vamos ter especialistas para falar, para abordar sobre o que você pode fazer, já que você tem esse talento, você é um palhaço, né, na sua família. Então, você que é mal-humorado, meu Deus, descubra já qual é o motivo de tanto mau humor. Então, o bom humor vem fazer isso amanhã, a partir das 16h30, aqui na telinha da TV Cultura. E na quinta-feira, a gente tem a nossa reprise, sempre, logo após o programa Roda Viva. Então, sintoniza a TV Cultura, às 23 horas. Você curte o nosso programa Fala Aí. E a exibição inédita, não esquece, é todo sábado, às 16h30. Eu sempre aqui com a DJ Nath Veiga, levando muita vibe. E essa galera linda aqui presente! Muito show aí o programa Fala Aí, né? E adicione o Meio Dia em Revista em seus contatos do Facebook ou siga a gente no Twitter. O programa de hoje fica por aqui, mas você pode rever esta edição no canal da TV Cultura no YouTube. Um bom fim de semana para você. Tchau, tchau. Yeah.